Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal. Quem não me conhece, meu nome é Bruna, sou veterinária, moro na roça com minha família, meu marido, meu filhinho Chico e tô grávida do João, nosso segundo filhinho, e está chegando um grande amigo Mimo, né Mimo? Mimo tá calmo, mas ainda apronta muito, a gente não pode deixar um nada pra fora, né filho? Não pode que eu como. Como mesmo. Acabo com tudo. E aqui no nosso canal mostra de tudo um pouquinho. Receitas simples, dicas práticas, nosso dia a dia aqui na roça, lida com os nossos animais. Espero que gostem. Não esqueçam de um joinha se gostarem, de se inscrever se ainda não for inscrito, de compartilhar para mais gente chegar até aqui. Muito obrigada por estarem aqui e vamos pro vídeo. Acabei de tomar meu café da manhã com a minha família e o nosso dia vai começar agora. Dia comum por aqui, vida real de uma mãe grávida, dona de casa. E é isso. Mais tarde eu tô com bastante banana madura e eu queria fazer uma torta de banana com queijo, que fica muito, muito gostosa, e eu queria compartilhar isso com vocês. E é isso, vamos seguindo o nosso dia e eu espero que gostem. Oi, amor. Por que você tirou o colchão? Eu vou botar, eu limpei. Faz um carinho. Minha família? Quem? O Senhor, Papai do Céu. Mas é uma Bíblia? Já tô toda descabelada porque eu tava já aqui dando uma geral aqui fora, dando uma organizada nas coisas aqui fora, dei uma limpadinha aqui fora, ajeitei lá dentro também, só falta ajeitar a cozinha porque ainda vou fazer bagunça, mas vou agora lavar a louça do café. Aqui tá tudo organizadinho, graças a Deus,
Escrevi a mensagem do dia pra minha família. Aqui também tá tudo limpinho. Né, Mimo? Já recolhi seus brinquedos espalhados pelo terreno todo, né, Miminho? É. O Chiquinho, nosso ratinho, ele tem uns 3 dias que ele apareceu com uns arranhões nas costas que eu não entendi, não vi nenhum nada de arame solto na casinha dele, mas ele apareceu com esses arranhõezinhos. Provavelmente foi no arame, mas eu não achei nada assim que pudesse estar machucando ele lá. E já tá bem sequinho, eu vou mostrar depois pra vocês, que se eu for agora, o mimoso não deixa mostrar. Essa é a minha vida com o mimoso. Ele já fica ali guardando o Chiquinho. E aí ele não deixa eu mostrar. Mas eu vou mostrar pra vocês depois. E agora eu já não tô mais tratando com medicação. Eu tô passando Bepantol só pra não ficar ressecado. E não ficar criando casquinha e ele fica arrancando e se machucando de novo. Então, porque ele é um ratinho sem pelo, né? Então, ele precisa de estar sempre com a pelinha mais hidratada, assim. A gente tem que tomar um cuidado um pouco maior com a pele dele. Aqui na frente também já tá todo limpinho, a caminha dele, tudo ajeitadinho. É, juntei, todo dia eu junto. Porque ele faz uma bagunça com esses brinquedos dele, mas ele gosta de ver que tá tudo ali também. E olha os brinquedos dele, a situação. É tênis do meu marido, garrafa que ele encontrou, meu chinelo. Vai a gente deixar qualquer coisa pra fora aqui que vira brinquedo do mimoso, mas é assim, é uma vida. É um filhotão, né? E esse filhotão é da pá virada. Mas pelo menos alguns comportamentos a gente já melhorou demais nele, já sou grata por isso. E isso vai melhorando com o tempo, né? Vai que ele come tudo que deixa aqui pra fora, ele come. Ontem foram meus pregadores de roupa. Nada mais do que isso. Ai, mimoso. Mas agora eu vou entrar, dar uma ajeitada aqui na loucinha do café pra começar tudo, preparo do almoço, lanchinha do Chico, que vai pra escola ainda hoje. E é isso. Oi, pessoal. Eu tô indo de pijama. Todo mundo sente saudades, mas ele que... Às vezes ele não tá afim de aparecer, né, filhote? Ele dança, ele dança. Ele é do molejo. Infinito. Manda um beijinho aqui, então. Beijo, pessoal.
Gente, tô aqui com o Chiquito. Meu Chiquinho. Gente, como que pode achar esse rato feio? Esse rato é a coisa mais linda. E o tanto que ele é cheiroso. Fala pra tia, eu sou cheiroso, eu sou limpinho. A minha comida tem selinho de tutti-frutti. E eu tenho esse cheirinho. Deixa eu mostrar pra vocês o que que eu tô falando que ele tá machucado. Aqui, as costinhas dele. Tá vendo? Já tá um tempinho. Já tá bem sequinho, mas aí ele fica coçando e se machuca mais. Então, eu já vou passar... Eu tô passando o Bepantol. Eu vou mostrar pra vocês. E o meu mimoso tá aqui, né, filho? Com bastante ciúme. Desce, desce, desce. Ali meu cico. E eu uso essa Bepantol Derma, que é pra pele mesmo. É hidratante. É um hidratante de pele extra seca. E Chiquinho tem essa pele, né, filhote? Chiquinho é um ratinho extremamente mansinho. Deixa eu pegar ele. Quer passar, filho? Eu não tô machucado. Não em você, né, criatura? O mimoso fica doido quando vê o Chico. E aí eu só passo assim, dou uma hidratada na pele dele. Né, meu amor? Caiu? Obrigada. E pronto, aí a gente já libera o Chico. É um Chico falando com outro. Né, meu filhinho? Eita, mimoso. Ele é cansadão, né? O mimoso é cansadão. Boceja o tempo todo, né? Ele tá bocejando, ele tá chorandinho. Ele quer você. Tomadinha. Fofinho. Nossa, o mimoso é muito ciumento, né, filho? Sim. Deixa eu devolver o Chiquinho. Tchau, pessoal. Tchau, tchau. Prontinho, devolvi o Chiquinho. Mimoso acalmou, né, Mimo? E agora eu já vou levar o Chico pra escola. Amanhã passou, gente, que eu não gravei mais nada. Porque foi muito corrido. Eu tive que ajudar ele a fazer tarefinha. E é isso. É assim mesmo. Então, eu vou levar ele pra escolinha agora, vou pegar ele lá dentro, levar ele pra escolinha, já troquei ele. E depois, na hora que eu voltar, eu vou fazer a nossa torta de banana com vocês. Abri minha porteirinha. E que Nossa Senhora proteja meu filhinho enquanto ele estiver longe de mim. Ai, todo dia, né? Só mãe mesmo. Ai, coração de mãe sangra, né, gente? Por mim, meus filhinhos ficavam embaixo da minha asa pro resto da vida. Já cheguei, já é um pouquinho depois do nosso almoço, né? O Chico almoça antes da gente, porque ele vai cedinho pra escola. E vou começar a fazer nosso bolinho. O tempo virou, tá um friozinho aqui. Tá com cara de que hoje vai chover, assim, acho que mais tarde vai chover. Minha mãe falou que já tá chovendo lá em São Paulo, então aqui é bem próximo, então aqui vai chover. Acho que até a noite a gente já recebe a chuvinha. Então já vou fazer nosso bolinho de banana agora com vocês. Na verdade é tipo uma torta de banana, assim. Ela leva queijo, ela é mais diferentinha, mas ela é muito, muito gostosa. Já tô aqui com tudo que eu vou precisar. Farinha, açúcar, margarina, o queijo, as bananas. Essas bananas são daqui da roça, já estão bem madurinhas. Então, esse bolinho vai ficar show. Aqui, então, eu já vou colocar 4 ovos. 3 colheres de sopa. Eu vou usar margarina, podia usar manteiga se quisesse. Pode usar óleo também. Se preferir, mas eu acho que fica mais gostoso com a manteiga, com a margarina. Apesar de bolo com óleo ficar mais fofinho. Mas vai ficar mais gostoso.
e uma xícara de açúcar. Cada potinho desse meu tem meia xícara, vou botar duas vezes. Como minha banana já tá bem madura, eu só vou botar isso mesmo, senão podia botar até uma xícara e meia. E uma xícara e meia de leite. E aí eu vou misturar isso aqui. Açúcar eu ainda vou deixar, porque eu vou usar para polvilhar a canela. Agora, eu vou ralar, é mais ou menos 2 colheres de sopa de queijo, ou 3, assim, quanto baste para você. Eu vou ralar no ralo grosso, para sentir mais o queijo, assim. Esse é um queijo da roça, curado. E queijo faz toda a diferença nessa receita. Pode parecer meio esquisito, mas é uma delícia. Misturar. E agora eu vou colocar 2 xícaras e meia de farinha de trigo. Cada copinho desse meu tem meia xícara. Eu vou botar ele algumas vezes. Já vou colocando 1 xícara e meia. Pronto, 1 xícara e meia. Vou misturar um pouquinho. Mais 1 xícara que eu coloquei. Esse bolo é super rapidinho de fazer. Essa massa fica uma delícia. Pronto. Já vou colocar 1 colher de sopa de fermento. Se estivesse usando farinha com fermento, daí não precisa, né? Eu nunca uso, não. Sempre uso a farinha comum e coloco fermento. Vou trocar pela minha colher de pau. Agora eu vou jogar isso aqui numa forma que já tá untada, enfarinhada, para depois colocar as bananas por cima. Pronto. Aqui então eu tenho a minha forma, que eu já untei e enfarinhei. Vou jogar toda a minha massa aqui, na forma. Aqui eu tenho uma misturinha que eu fiz com açúcar e canela, um pouquinho de açúcar e canela, vou jogar por cima depois. E aqui eu vou cortar todas as minhas bananas ao meio e botar em cima. Tirar as partes que não estão boas da banana, né? Mas tem, elas estão muito boas essas bananas. Só tá bem madurinha mesmo.
Pronto, agora eu vou só polvilhar açúcar e canela aqui em cima para ficar mais gostoso do que nunca. Porque canela é vida, ainda mais com banana, queijo, misericórdia. E vamos levar nosso bolinho para assar. Meu potinho com açúcar acabou, já vou repor. Não é que a chuva começou? Ó, dá pra escutar o barulhinho? Ainda não dá pra ver a chuva muito bem, porque tá na câmera não fica tão bom. Mimo, vai pra sua casa, filho. Começou a chuva. Ai, tadinho do Tico, tadinho na escola com chuva. Tadinho, Mimo. Agora eu vou só dar uma geral aqui na minha loucinha. E depois, quando o bolo estiver pronto, eu passo um cafezinho junto com vocês. Gente, olha que coisa mais linda que tá o nosso bolinho de banana. Eu vou cortar pra vocês. Olha essa casquinha. Olha que delícia, meu Deus do céu. Olha isto. Olha essa perfeição de bolo. Olha essa caixinha. Nossa Senhora. Muito perfeito. Nossa, está delicioso. Então vamos tomar um cafezinho para acompanhar essa delícia. Nesse friozinho, nada melhor do que um café bem quentinho, né? E um bolinho pra nossa tarde.
E eu vou finalizar o vídeo com vocês por aqui. Eu espero que tenham gostado. Eu agradeço demais a presença de cada um de vocês. A gente já virou uma família. E eu sou muito grata a cada um de vocês. Muito, muito obrigada. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.